Como nós estamos lidando, gente, com esses recentes aumentos de preço aqui no Japão, gente, e só para esclarecer, tá, gente? Eu não estou reclamando. Eu sempre mostrei tudo para vocês aqui e sempre assim, eu dou uma luz para vocês. Vocês querem vir para o Japão e vocês que estão no Japão, gente, ou em outras localidades, para vocês terem base. É uma vida assim, bem simples, tá? Um padrão de vida assim. É, economizando o máximo que a gente pode. A gente tá fazendo as ações que nós estamos fazendo para sobrar mais dinheiro aqui. A gente sempre falou de mercado. Mercado é uma das coisas que nós mais gastamos aqui no Japão. A gente economiza em água, em luz, em gás. Fiz uma conta mais ou menos, gente, que aumentou entre 10 e 15 mil ienes por mês de mercado. Nossa, ruim, mas tudo isso aumentou tudo isso. E esclarecendo mais uma vez, tá, gente? Não estou reclamando e não quero comparativos com o Brasil, tá bom, gente? Eu estou falando a realidade de como está o Japão e a realidade do que a gente vive, passando para vocês terem uma luz, uma ideia. Como eu sempre falei nos mercados, gente, você vai no mercado, decora o preço dos alimentos, decora os preços dos itens que vocês mais compram, óleo, arroz, leite, carne, decora esses preços, porque em qualquer mercado que você for, você vai ter a base de preço, produtos na promoção. Frango, por exemplo, as proteínas que a gente mais come aqui no Japão é frango. Frango e carne de porco, mas frango em primeiro lugar, tá? Por quê? Porque carne vermelha aumentou muito o preço. Eu tenho uma foto aí, tá meio desfocada essa foto, não tá muito nítida, do mercado brasileiro há 2 anos atrás e os preços atuais, como que mudou, como que aumentou os preços. Então carne vermelha nós comemos menos, então frango, ovo, carne de porco, coxinha de frango, são as carnes, são as proteínas que a gente mais come. Então quando eu acho na promoção, eu compro bastante. Se tiver 3 kg, 2 kg, 4 kg eu compro e congelo, não tem problema nenhum. Você vai lá, congela, depois quando você vai fazer, você vai lá, descongela uma bandejinha e faz. Ok, gente, ok. Isso vale para peito de frango, vale para coxinha de frango, para carne de porco. Não tem problema de congelar, gente. Então, se você achar, compra. Faz as contas, tá, gente? Ah, mas tá na promoção, tá em vermelho aqui. Não, faz as contas. Conta aqui no Japão é por grama. Quanto é cada grama? Tá 89 ienes, tá 75 ienes. Faz as contas. A gente compra bastante no congelados, nugget, batata frita. A gente compra peito de frango lá. E é uma bandejona com 2 kg de peito de frango. Então, vai pesquisando, uma diferença enorme no final do mês. Aumentou, fazendo tudo isso, aumentou de 10 a 15 mil ienes todo mês, tá? Isso de comida, tá, gente? E a gente sempre vigia na questão de água, luz e gás. A gente sempre tá vigiando. Como o nosso consumo aqui, a gente gasta muito com comida, vocês têm que vigiar com comida, gente. É no mercado. Ah, Rony, mas eu tenho preguiça de ir no mercado. Eu vou no mercado uma vez por semana. Tudo bem, você vai uma vez por semana, gente. Não tem problema. Não tô criticando quem vai uma vez por semana, né, gente? Eu tenho a vantagem de o mercado ser perto. Por isso que eu vou 2, 3 vezes na semana. Então, a gente tem gente que mora longe. Aí você faz as contas que você vai gastar de tempo, de gasolina, acaba não compensando. Aí você faz uma compra por semana. Não tem problema. Mas vigie os preços, gente. Decore o preço do alimento. Eu vou no mercado lá agora, gente, e vou te mostrar mais ou menos o que aumentou o supermercado japonês, tá? Então já vai deixando o dedo nesse like. E por favor, gente, se caiu agora, o YouTube indicou esse vídeo pra você, não se esqueça de se inscrever no nosso canal para dar essa força pra nós. Lembrando que nem tudo tá na promoção, tá? É o mais barato. Lembre-se disso, tá? Nem tudo que tá na promoção é o mais barato. Por isso que eu falo, decorem os preços. Vamos lá ver os preços das coisas aqui no mercado japonês. Banana, gente. Banana é uma coisa que não varia muito de preço, mas é sempre bom tá dando uma olhada, tá, gente? Aqui, essa banana aqui era 99, tá? 107, geralmente 4 bananas. 4 ou 5 bananinhas, tá vendo? Tem outra qualidade de banana que é 199, tá? Aqui tá com 20%, 4 banana maior, tá? Eu peguei uma aqui, tá com 20%, 4 bananas boas, tá? Tinha filha única aqui, então tá no preço, é isso aqui, ó, 20% de desconto, tá legal, tá? Fruta, eu só costumo comprar aqui, pessoal, se tiver na promoção. Caso não esteja na promoção, tem outro mercado mais barato para comprar fruta, tá, gente? Lembrando, ó, isso aqui aumentou muito. 497, 4 maçã. Isso aqui era 397. Aumentou riaco, hein? O pacotinho de maçã, tá? Fruta aumentou. Praticamente todas as frutas aumentaram de preço, tá bom?
Batata teve aumento de preço. Cebola teve aumento de preço também. R$197 um pacotinho de batata, gente. Eu costumo comprar também batata aqui quando tá na promoção. Quando não está, eu não compro, tá, gente? Tem outro mercado mais barato. Aqui, tomate. Por incrível que pareça, gente, eu compro tomate no mercado brasileiro, que é diretamente do produtor e é mais em conta, tá? Aqui uma bandejinha com 3 tomates, 208. Lá eu compro uma bandeja maior, recheada de tomate, por bem menos, gente. Em torno de 140, 150 ienes, tá? Aqui, pepino também. Esse pepino ainda tá barato, gente, 110 ienes. Mas lá no mercado brasileiro tem pepino direto do produtor também. Pepino grande, bonito, tá? Por 100, 120 ienes. Mas eu vou levar isso aqui porque não tem em casa, tá? Às vezes, pessoal, você precisa ficar atento isso aqui, tá? 110 o alface, tá barato, mas ó, tá na promoção, tá vendo? 20%. Só que, gente, ele tá muito pequeno. Não pegar na mão, ele tá pequeno aqui, ó. Você pegar um outro, ó, ó a diferença do outro aqui, ó, ó. Ó, ele não cabe na mão, gente, aqui, ó, tá vendo? Esse aqui já cabe, ó, ó. Então, esses 20% não vale a pena. Compensa pegar, pagar 110 e pegar um alface maior. Fica atento a essas coisas também, gente. Esse guiosa, tá? Aqui um exemplo. Aqui, 279, vem esse montinho de guiosa, tá? Eu não sei o peso. Aqui custa 100 ienes, gente, essa bandejinha, tá? Como tá com 20%, eu não costumo comprar esse guiosa aqui, tá bom? Eu não costumo comprar desse guiosa. Mas como está com 20%, ele acaba saindo mais barato em comparação aos outros, tá, gente? Então, se é 99, com 20% vai sair 80 ienes mais ou menos. Então, 80 ienes mais 80, 160 ienes essa bandejinha aqui, ó, as duas, certo? Então, sai em conta aí. Gente, pessoal, teve um aumento de preço de 30 ienes nesse suco, gente, tá? Eram 97, se não me engano, 99 e foi para 127. Esse suco 100% de laranja e o 100% de maçã, tá? Aqui também teve tudo aumento praticamente. Tanto derivados de leite aqui, né? Esse leite pagava 157, aumentou 20 ienes cada leite. Esse aqui era 117, esse 157. Esse suco aumentou 30 ienes, né? Esse café aumentou 10 ienes. Aqui, esse derivados de leite aumentou entre 20 e 30 ienes. Essa parte de carnes eu costumo comprar quando está na promoção. Aqui está dizendo que está na promoção. 95 ienes a cada 100 gramas, tá? Ou seja, uma bandeja dessa aqui sai 627 e tem 661 gramas, tá? Mas eu costumo comprar quando está na promoção. Eu vou em outro mercado para comprar carne, que é um pouquinho mais barato, gente, tá? Tem duas peças aqui, ó, de carne de porco, tá? Com 20% de desconto, as duas, cada uma. E carne de frango, peito de frango, eu costumo comprar em outro mercado. Quando tá na promoção, eu levo aqui, tá, gente? Mas aqui, por exemplo, tá 47 ienes a cada 100 gramas, tá? Então essa bandejinha aqui, com 1,169 kg, tá sendo 549 ienes. Ovo que tá presente na mesa aqui da maioria dos brasileiros aqui no Japão e do Brasil também, gente. Teve muito aumento aqui no Japão. Está na promoção. 199 é um dos lugares mais baratos para comprar ovo. Aqui com 10 ovos, tá? 10 ovos, 199 ienes. Outro item que teve bastante aumento é o das bebidas, gente. Esse chá que eu sempre tomei, ele aumentou 20 ienes, tá? Era 137, custa 157 hoje. O suco deu um salto, gente. Ele custava 137, agora tá 177 o suco de laranja, tá? Suco de laranja na Chan, tá? A Coca subiu pouco, a Coca subiu somente 10 ienes. Mas como a gente bebe pouco, a Coca não sentimos tanto, tá? Mas as bebidas tiveram um grande aumento aqui. Estamos em outro supermercado aqui e eu vou mostrar para vocês na prática o que que é decorar os preços, tá? Eu vou mostrar para vocês coisas que lá no mercado estão mais baratas e coisas que aqui estão mais baratas. Mas se você não souber o preço, você vai acabar pagando mais caro. Essa Fanta barata, 111 ienes, tá? Lá no outro supermercado tava 147
aqui tá 111. Vamos ver outras promoções aqui. Suco de manga por 199. Manga 199, tá? Acho que daqui eu vou levar umas duas Fantas dessa daqui. E essas Fantas que eu vou levar, gente, é pra quando a gente for na casa de algum amigo, né? Ou algum amigo nosso for em casa, tem pra tomar. Então vou pegar aqui duas Fantas de uva por 111 ienes. Grandes vilões hoje, aqui tá 357, já mostrei em outros vídeos, tá? Então no Fiona, que é outro mercado, está mais barato. Olha, uma das coisas que vale a pena você decorar o preço, porque tem muita diferença, gente. Tomate, eu falei pra vocês que não compensa comprar em mercados japoneses. Se tiver algum mercado brasileiro por perto, gente, vale a pena você dar uma olhada nos preços. Aqui, gente, pepino, tá? O pepino aqui tá barato, gente. Assim, ó. Sente quanto é esse pepino aqui, gente. Esse pacotão de pepino aqui tá por 199, tá? Lá no outro mercado eu paguei 3 por 110. Aqui tem 6 por 199. Então aqui acaba sendo mais barato, tá, gente? Paguei um pouco mais caro lá. São 6 pepinos por 199. A alface aqui, gente, 99, tá? Praticamente o mesmo tamanho do outro lá. 99 ienes. Então, esse abacate tava 99. Tá 111 aqui, tá, gente? Vai memorizando os preços aí. Banana, banana não tem. Banana acabou aqui pra me mostrar pra vocês, gente. E nessa parte aqui, que é a parte das promoções, tá, gente? Sempre tem promoção boa. Então aqui, gente, um pacotão de pimentão, gente, por Ryakuen. 100 ienes. Eu acho que vou pegar até mais um. Aqui, ó. Outro pacotão por 100 ienes. Tem até mais um lá, só que já é demais, né? Tem outras verduras aqui, cogumelo, milho, uva ali também, mas pra mim não interessa mais. É esses pacotão de pimentão por Ryakuen, barato, gente. Lá no outro supermercado estava 47 ienes a cada 100 gramas. Aqui está 59 ienes, tá? 59 ienes, está mais caro. Aqui tem uma bandeja de coxinha com Ryakuen desconto, gente. Então de 15,99 para vai para 499. Tá barato. Eu vou pegar duas dessa daqui. Tem duas na promoção. Duas na promoção. Gente, Maria, muito de mercado para mercado. Aqui tá 259, tá, gente? Lá no Fiona 217 e chegou aí a 177 ienes. Era o valor. Agora que subiu, gente. E aqui os sucrilhos está na promoção por 159, tá? 159. Lá no Fiona 197. Aumentou muito, tá? Então aqui 159 ienes. Tá fazendo um feijãozinho aqui, daquele jeito. Olha só, o cheiro. Começou feijão hoje. Pessoal, a Lenara estava guardando aqui. Eu fiz o macaco, eu deixei meio assim na diagonal dentro da sacolinha, vazou um pouco de água. Mas tudo bem, isso aí faz parte, gente. A Lenara estava guardando as coxinhas de frango e guardando algumas coisas aqui na geladeira, gente. Fazendo um estoquinho de ovo, porque ovo, quando tá barato, eu pego e compro mesmo, tá, gente? Essa coca aqui faz essa 20, coca 20 dias aí. Faz, porque nós não estamos tomando feijão. Olha, mas você comprou Fanta Uva. Eu comprei Fanta Uva, igual eu falei, gente, pra visita que eu venho em casa ou quando nós vamos na casa de alguém, a gente leva o refrigerante pra tomar, tá, gente? E a Lenara tá acabando de pegar as coisas. E como eu falei pra vocês, que não tinha mistura, tá, gente? Então tem que esperar. Nós temos que fazer essa carne de porco, hein, irmão? Tem. Vamos fazer essa. Tem um monte de coisa pra fazer esse final de semana. E legumes. Tem um pepino, comprei mais um pepino. Um pouquinho de beterraba. Tomatinho da nossa horta. E mais tomate que a gente comprou aqui agora. Lenara, você quer fazer o quê? Bolo? Faz bolo, uai. Bolo nós come, gente. Bolo é uma coisa que encontra, gente. Se você sabe fazer um bolo, se você, homem, né, ou você, mulher, sabe fazer um bolo, aproveite, gente. É melhor do que você gastar e comprar pronto um bolo, né? É uma opção barata. E a gente faz bastante isso, gente. O bolo da Lenara é muito bom, gente. Então, a Lenara faz tempo que não faz bolo, né, amor? É bom fazer um bolinho pra nós ainda, né?